Toda a rua tem uma casa estranha. Na minha infância, era a casa amarela do fim da ladeira. Um sobrado antigo, com janelas altas, cortinas bordadas e um pequeno jardim que nunca crescia. Nunca vi ninguém sair dali, nem entrar. Mas todas as noites, às exatas 23 horas, a luz de uma única janela se acendia, sempre a mesma, e alguém ficava olhando por ela. Um vulto, silencioso, imóvel. Eu sabia, porque observava escondido da minha janela toda noite. A vizinhança dizia que a casa estava abandonada desde o desaparecimento da antiga moradora, uma mulher chamada Eulália. Diziam que ela falava com os mortos. Outros diziam que nunca a viram falar com ninguém, mas todos concordavam numa coisa. Ela sumiu em uma noite de chuva depois de um grito longo e seco que atravessou a madrugada e fez todos os cachorros do bairro uivarem ao mesmo tempo. Eu devia ter uns 13 anos quando comecei a notar os detalhes. A janela sempre se acendia sozinha. Nunca vi mão, braço ou rosto, só o vulto. Mas certa noite, ele olhou direto para mim. Foi a primeira vez. Eu juro que senti aquilo na pele, como se o ar da sala ficasse gelado. A luz se apagou logo depois, e no dia seguinte havia uma marca, uma mão, desenhada no lado de dentro da minha janela. Eu moro no 2º andar. Meus pais disseram que foi condensação, umidade, mas ninguém soube explicar por que havia 3 dedos apenas naquela marca. Eu comecei a evitar olhar para casa. Até que, uma noite, a luz não se acendeu. Foi pior. A ausência daquela rotina era como um aviso. Algo estava diferente. No dia seguinte, encontrei um envelope sob a porta. Papel amarelado, letras tremidas, escrito à mão, apenas uma frase. Ela vai usar a sua janela hoje. Eu queria achar que era brincadeira, mas parte de mim sabia que não era. Às 22h30, travei todas as portas, fechei as cortinas, apaguei as luzes. Fiquei em silêncio. Mas o som não me deixou em paz. Um som leve, de unha arranhando o vidro, na janela do meu quarto. Devagar, constante. Como se fosse um aviso ou um ritual. Quando finalmente tomei coragem para olhar, não vi ninguém. Mas a cortina da casa amarela estava aberta e o vulto não estava lá. Aquela noite foi a última vez que eu dormi no meu quarto. Meus pais nunca entenderam, mas mesmo depois de me mudar para outro andar, outra janela, outra vida, em algumas noites muito específicas, quando eu estou prestes a dormir, sinto como se alguém me observasse. Não vejo luz, não ouço som, mas sei. Ela encontrou outra janela. E um dia, talvez, seja a sua.